Olá, mis amores! Hola, mi cariños, ¿cómo estás? Espero que bem. Vocês viram? Não falei para vocês que na próxima aula a professora Suzana estava aqui? Aqui estou. Estamos aqui mais uma vez com vocês, felizes demais, contentes ao extremo, porque estamos cada dia avançando mais nas nossas aulas. Hoy nuestro apartado será bien pesado gramatical, pero atentos, por favor. Fiquem atentos que vocês vão caminhar e vão utilizar esse conhecimento para, já falamos, né, bastante sobre isso, para as interpretações que vocês têm que fazer na comunicação, tá? Tainá, vamos fazer para eles o coração que a gente fez na fotinha? Bora, bora. Bora, Aqui, bora. ó, olha para vocês. Coraçãozinho, meus amores. Para ti. Ahora vamos a los contenidos de hoy. Por favor, en la tela. Olha aí, que lindo. Como eu falei para vocês, né? A gramatiqueira daqui dessa dupla é a Suzana. Soy Não yo. tem jeito. Eu gosto ali do vocabulário, das coisas mais diferentonas. Ah, eu sou E assim. ela arrasa, né? Gente, depois eu vou fazer uma fofoca pessoal. Olha! Sobre ela. É sobre você, amiga. Como assim? Tô sabendo não, hein? Então, aí hoje a gente vai deixar assim mais a Suzana falando, que hoje a gente vai ali aprofundar mais nesse mundo dos pretéritos, gente. Olha só quanta coisa a Eita. gente vai ver hoje. Tô pretérito, Tainá. Tô É. passada. Tô pretérita hoje. Tô pretérita, tô passada. Então. Pretérito perfeito, simples, composto, imperfeito, plusquamperfeito. Que palavrão é esse, professora Suzana? É uma. É, ó, são tempo. É um tempo, né? Muito similar ao nosso português. E quando vocês estão estudando isso em português, que eu sei, vocês também dão aquela. Ficam com os olhos abertos, não é? Pero. E Acalma-te. esse plusquamperfeito não é o mais que perfeito do português, amiga? Sim. Pois é, olha só, é muito parecido. Mas tem muitas coisas diferentes também que é importante que a gente fique atento. E para terminar, nós vamos falar de expressões dos nossos queridos uruguaios. A ver, então la clase es 11.1. Vamos para a tela? Vamos aqui, como já foi dito, os conteúdos são esses e vamos começar pelo pretérito simple. Prestem O atenção. nome já diz tudo, O né, Su? nome já diz tudo. A gente está sempre falando para eles, Tainá, para ficar atentos aos nomes, porque os nomes na gramática, ele óbvio, vem da orientação. Então, é o pretérito perfeito simple, tá? Porque em sua formação há somente um radical, ou seja, é aquele verbo que só tem uma palavrinha, que é o próprio verbo. Expressa acontecimentos pontuais en el passado, em um momento indicado, o período de tempo finalizado. Exemplos. Bailaste mucho en el sábado. Se tem bailaste, a gente vai ver, nós veremos agora as terminações. Então, se bailaste es tu mucho en el sábado. Tradução: dançaste muito no sábado. O que que a gente tem que ficar atento aqui? Que nós não utilizamos, nós na linguagem em português, muitas vezes a gente não faz essa concordância da pessoa com sua terminação. A gente fala tu bailou, né? Tu dançou muito, tu bailou muito. Pero en español se utiliza el marcador sim nel verbo. A desinência tem que estar marcada sim, tá certo? Porque esse fenômeno aconteceu em português. Em Isso. espanhol não, é marcado, né, Tainá? Isso. E só lembrando, gente, presta bastante atenção. O pretérito perfeito simples é um acontecimento que já foi no passado. Ele vai indicar o momento certo, então ele vai usar um marcador temporal para mostrar esse momento certo e ainda vai indicar que é algo que aconteceu e que não está acontecendo mais. Exatamente. Pronto, acabou. Foi no sábado. Dançou muito no sábado. Não tá, não continua dançando. Não vai todos os sábados dançar, não pode ser que vá, pode ser, mas ele está sendo pontual em um momento exato do tempo passado. Exatamente, é um recorte do tempo passado. E tu, utilizando a linguagem mais informal. Então vamos para a formação do pretérito simples, tá?
Ó, os verbos do pretérito sim, quando a gente vai conjugar um verbo da primeira conjugação, a gente vai usar essas terminações, ele sendo um verbo regular. Como assim, professora? O que é isso de primeira conjugação, segunda e terceira? Primeiro, só existem três conjugações em espanhol como em português. Os verbos que terminem em AR, ER ou IR. Tá certo? Professora, mas amei, não tá terminada em AR, nem em ER, nem tampouco em IR. Porque para descobrir a conjugação, você vai lembrar do nomezinho do verbo, ou seja, vai colocá-lo no infinitivo. Por exemplo, tu amaste mucho. Tu amaste mucho tu madre, né? Algo que ficou no passado, a mãe já se foi. Então, como é que eu descubro qual é a conjugação do verbo? Eu coloco, amaste, vem de que verbo mesmo, hein? Aquela raiz, amar. Então, ó, amaste vem de amar. Se tivesse assim, ó, yo comi bastante. Comi vem de qual? Você procura o sentido. Comi vem de comer. Então, segunda conjugação e a gente vai vendo as próximas. Então, para a primeira conjugação, eu tenho que lembrar que o verbo no infinitivo termina em AR. Terminando em AR, nós vamos aprender essas conjugações aqui. Professora, e me dá uma dica aí, como é que eu aprendo essas conjugações? Meu filho, pega o material, dá uma lida, quando estiver lendo um texto, identifica e, principalmente agora na aula do pretérito, fica atento para entender que estamos falando de algo que passou. E pelo marcador temporal, nós vamos entender se é algo que passou, que tem relação com o presente, que não tem relação com o presente. Porque, como a gente diz, a gramática é para te auxiliar na comunicação e na compreensão textual, tá certo? Então, vamos lá. O verbo, ele é composto pela raiz e sua terminação quando ele está conjugado. O que é a raiz, professora? Eu tiro a conjugação dele no infinitivo, o que sobra é a raiz. Ele sendo... De primeira conjugação? Ele sendo, amiga, regular, exatamente, nós vamos simplesmente acrescentar essa terminação nas pessoas yo, tu, ele, nós outros. Então vamos fazendo porque para aclarar a ideia de vocês. Tainá, como é que eu digo então yo, eu amei? Yo amei. Amei. Tu amaste? Tu amaste. Perfeito. Ele amou? Ele amou. Tá vendo? Amou. Nada de amou. Tá certo? Não tem esse nosso ou. Nós amamos, Tainá. Nosotros amamos. Perfeito. Vós amais, Tainá. Vosotros amasteis. Perfeito. Então, da segunda pessoa do singular para a segunda do plural, olha o que é que eu vou acrescentar. Uis. Perfeito. E como é que eu digo eles amaram? Ellos amaron. Perfeito. Sempre com N e não com M, nunca. Exatamente. Então vamos fazer mais uma rapidão. Qualquer verbo terminado amar, com R. Vai, Tainá. Bailar. Pronto. Como é que eu digo eu? Bailei? Yo bailé. Como é que eu digo tu tu bailaste? Eita, chega a você bailou? Tu bailou, né? Tu bailaste, ele bailou, nós outros bailamos, vosotros bailasteis, eles bailaram. Perfeito. Tem o cantar, eu cantei, tu cantaste, ele cantou, nós outros cantamos, vosotros cantasteis, eles cantaram. Perfeito, profe. Seguindo. Então a gente já sabe que vamos empregar as terminações. Se você sabe qualquer verbo terminado em AR, que ele seja regular, ele vai ter aquelas terminações. Então aqui, ó, seguem mais exemplos. Tá? E eles estão aí no materialzinho de vocês, de verbos da primeira conjugação. Eu sei que são da primeira conjugação porque estão terminados em AR. E se é da primeira conjugação, eu vou pegar aquela dica da professora Suzana e da professora Tainá e vamos colocar as terminações. Porque vou tirar o AR e vou só acrescentar as minhas terminações. Exatamente. Então o aceptar, a gente até pensa que ele é irregular, mas ele não é irregular, viu aí, gente? Ele é regular. Por que que ele é regular, professora? Porque ele permanece com a mesma raiz. Radical dele, a mesma raiz, e na escrita ele também não vai sofrer alterações nas conjugações, tá certo? E os verbos terminados em ER? Vamos passar um pouquinho. Vamos. A R. Ah, deixa eu passar por aqui porque aqui não tá passando. Uhul, vamos ver aqui por que que não tá indo. Vamos indo. Mas aqui tá, 45...
Espera aí. Aí foi terminado em R. Ele travou ali, ele queria ficar no AR. Mas vamos. Estava gostando do AR. Mas vamos para o verbo da segunda conjugação. Tá? Que deixa eu explicar aqui. É incrível, Su. Segunda conjugação, ele tem a mesma terminação de terceira, da terceira também. Então, vocês só precisam aprender a terminação do verbo terminado em AR. E aprendendo do R, é o mesmo do IR. Já facilita. Segunda e terceira conjugação. Segunda e terceira conjugação. Vamos lá. Só corrigindo aqui. Segunda e terceira conjugação. Afinal, da primeira conjugação, a gente já viu aquelas terminações. Então, beber é um verbo, sim, da segunda conjugação, porque é um verbo que no infinitivo termina em ER. Muito bem. E agora, olha que legal, Su. Pode falar. Com a R, a gente tem E, E, este, I, O. Com o R e o IR, as terminações, elas começam com I. Então fica até mais fácil também de a gente identificar. Exatamente. E são as mesmas para a segunda e para a terceira. Então olha aqui a estrutura, ó. Pega o radical do verbo e junta as terminações. Tá certo? Lembrando que a gente está vendo o pretérito perfeito simples, que é o que vai trazer a mensagem de um passado que ficou para trás. São esse verbo aqui a gente usa com marcadores, por exemplo, de anos. Ou em la Segunda Guerra Mundial, ou seja, algo, um episódio, um momento da história que ficou para trás. Eu nasci em 1988. Seguindo, então vocês o verbo beber, vamos conjugar, Tainá? Yo bebi. Tu? Bebiste. Él? Bebió. Muy bien. Nosotros? Bebimos. Oh, perdão. Vosotros? Bebisteis. Ellos? Bebieron. Vamos ver se tem mais algum exemplo pra gente seguir? Vamos lá. Vocês estão tentando aí com a gente? Olha o verbo terminado em R, vender e correr. Claro que tem mais exemplos, vamos ver. Vamos no correr. Vamos. Eu corri, tu corriste. Ah, eu não. Opa. Perdão, gente, eu não sei o que está acontecendo. Ah, tá. Vamos. Pode ser no vender? Pra gente já usar a animaçãozinha do próprio slide. Eu vendi, tu vendiste. Ele vendiu. Perfeito. Nosotros vendimos, vosotros vendisteis e ellos vendieron. Perfeito. Correr agora, bem mais rápido. Aqui estão as pessoas, vamos concordar. Correr, yo. Yo corri. Tu. Corriste. Él. Corrió. Nosotros. Corrimos. Vosotras. Corristeis. Ellos. Corrieron. Perfeito, profe. Já está. Agora, da mesma forma. Sim. E aí, continuando, vocês viram que são os verbos terminados em R, a mesma coisa vai acontecer com o IR, tá bom? Então, vamos só passar aqui, porque a gente ainda tem muito verbo para ver. E vamos aqui para o pretérito perfeito. Simples. Continuando pero com os exemplos. Muito bem, profe. Agora, em las frases. Amé, el estofado que... Ensopado. É. Olha, a profe não sabia. Estofado que comi... Em Madrid. Então, com certeza não foi essa semana, né? Só para vocês lembrarem. Olha aqui um falso cognato, tá, gente? Que a gente estudou nas últimas aulas. Estofado é ensopado. Ao invés de estofado de sofá, né? De sofá, né? Você já pensa ensopado. No sofá. É aquele cozidão gostoso. Tá aí um de burro. El correo que escribistes aún no hubo respuesta. Tradução. O correio, a carta que escreveste... ainda não teve resposta. Vamos seguir agora para o pretérito perfeito composto. O pretérito perfeito composto é formado por dois verbos, tá bom? Por isso, composto, enquanto simples, solamente com uno. Vamos ver o conceito? O pretérito perfeito composto é uma forma verbal utilizada para expressar uma ação passada. Porém... que mantém relação com o presente. Muitas vezes são usadas como expressões de tempo. Elas vêm com os marcadores temporais, muitas Também. Vezes, né? Porque o próprio verbo pode funcionar como esse marcador temporal. Porque se ele vem no pretérito composto, isso quer dizer que eu estou falando um passado recente. Mas vamos estudar também os marcadores temporais. Exemplo. Yo he hecho todo
cena de hoy por la mañana. Acho que é toda, né? Aham. Uhum. Então, o que é que significa? Eu fiz toda... Aqui, ó. Aqui, toda cena. Ou seja, todo jantar de hoje por la mañana. Então, marcador, ó. Por la mañana. Ainda estou no mesmo dia. Portanto, eu utilizei o pretérito perfeito composto. Professor, eu vi que são com duas, realmente duas palavras, dois verbos. Olha a formação dele. Ele é formado por pronome. O verbo é formado por o pretérito perfeito composto. Vai concordar com os pronomes, com todo o verbo. E ele vem com o verbo haver no presente de indicativo e o verbo principal no particípio. Tainá, como é esse negócio de particípio? São todos aqueles verbos que vão terminar em ado ou ido. É, pensa aí no verbo quando a gente fala e ele está na sua forma de participio, é quando ele é terminado. Por exemplo, cantado, amado, comido, vivido, sorrido. Tudo ligado ao participio. Sonreído. Sonreído. Então é só lembrando, como é que você vai saber conjugar o pretérito perfeito composto? Vamos conjugar o verbo haver no presente do indicativo, que vai ficar e, as, a, amos, hemos, habeis e an. E depois, com o verbo principal, que é o verbo da ação, que é o que está acontecendo, você vai pegar o verbo, igual você pegou lá o amar, no caso aqui, né? O amar, você vai tirar a raiz do verbo, ficou o am e você acrescenta ado para os verbos terminados em ar e ido para os terminados em er, e e r. Ok? Então, se for cantado, yo he cantado, tu has cantado, ele ha cantado. A única coisa que vai mudar vai ser o verbo auxiliar, que é o verbo haber que está conjugado. O principal, que é o verbo da ação, ele vai se repetir em todas as pessoas verbais. Exatamente. E a gente pode comparar com o nosso do português, quando a gente fez assim, eu tinha amado, né? Ó, o verbo ter, mas como a gente viu na... em uma das primeiras aulas, que eles usam bastante o verbo haber, diferente no português, que a gente faz a substituição pelo verbo ter. Eles usam corretamente, exatamente, né? Exatamente. E o verbo, ó, eu tinha amado, então o verbo no particípio, vai fazendo essas correlações. Então vamos lá, yo e amado, tu as amado, ele a amado, nosotras hemos amado, vosotras habéis amado, ellos han amado. E assim por fica. Diante. Aí a gente trouxe para vocês três conjugações de novo, né? Uhum. Falando novamente que todos terminados em AR vai ser substituído AR por ado, o ER e o IR ser substituído por ido. Uhum. Então nós trouxemos três exemplos, o rugar terminado em AR, nascer terminado em ER e vivir terminado em IR. E o que, que a gente vê com isso? Que vai permanecer, não é mesmo? Isso. E o verbo fica no particípio e o verbo haver no conjugado. O conjugado, o verbo haver que é auxiliar conjugado, vai ficar igual para todas as pessoas, para todas as três conjugações. A única coisa que vai mudar é as terminações dos verbos de acordo com a sua conjugação. Exatamente, de acordo com... a pessoa. Vamos ler só um, Tainá. Vivir. Yo he vivido, tú has vivido, él ha vivido, nosotros hemos vivido, vosotros habéis vivido e ellos han vivido. Lembre-se que vocês vão ter isso aqui no material de vocês, vai dando uma olhadinha, vai fazendo as observações. Aí essa primeira frase é só para vocês lembrarem de mim, viu? Yo he nascido em agosto. Então a professora já tá dando a dica aqui, né? Pra vocês mandarem aí. Fica a dica. E do nosso calendáriozinho que tá aparecendo aí, é 2 dias depois da data que ele tá marcando. Olha aí, rapaz, 2 dias. Hashtag fica a dica. Então já lo sabeis. Yo he nascido em agosto. Nosotros hemos jugado futebol nel domingo. Por que, professor? Então, esse, porque a gente tá falando, né? De um acontecimento no passado. Exatamente. E nel domingo. Outro marcador. E estamos na semana na qual estão falando, né? No exemplo. Uso dele
pretérito imperfeito. Atenção, já foi o simple, já foi composto, né? Que a gente já viu a diferença, uma palavra formada por dois verbos, haver, mas no particípio. E agora o pretérito imperfeito, esse nome aqui, né? Imperfeito. Então vamos ver o conceito. O pretérito imperfeito é usado para expressar o que ocorreu no passado sem necessariamente indicar o início ou o fim do ocorrido. Isso significa dizer que o importante é o curso e a duração da ação. Ele está ainda, quando a gente está conjugando, dá uma ideia de processo. Que pode ser que esteja continuando. Exatamente. É interessante, galera, vocês anotarem todas essas, esses conceitos de cada um dos quatro pretéritos, para que você não confunda pretérito perfeito simples, algo que aconteceu e terminou no passado, pretérito perfeito composto, algo que ainda tem relação com o presente, não é mesmo? Que aconteceu, mas pode ser que continue acontecendo. E, por enquanto, o imperfeito é aquele que não necessariamente vai indicar um início ou um fim, vai indicar algo que aconteceu no passado, mas também não vai indicar o tempo, a duração, não vai dizer, ele vai ficar imperfeito mesmo. É o nosso, gente, amava. Quando eu chamava, quando eu amava. Então a gente vai trazer, o verbo em si traz essa ideia de processo. Só que diferente do português, que é o vá, em espanhol será escrito com la V. Então vamos conjugar? Do mesmo jeito, atentos às concordâncias de concordância verbal, ou seja, os pronomes pessoais têm que estar de acordo, o verbo tem que estar concordando com a pessoa, né? Com os pronomes pessoais. Primeira conjugação. E ele vai seguir a mesma regrinha. Mesmo. Pegou a raiz do verbo, tira o AR, o ER ou o IR e faz os acréscimos. Ó, tá vendo que no materialzinho de vocês tem um espaço para você ficar atento à parte radical do verbo e às terminações. Então vamos lá. Quando eu falo assim, quando eu falava, como é que eu digo, professora Tainá? Quando eu falava. Quando tu falavas. Quando tu falavas. Quando ele falava. Quando ele falava. Quando nós falávamos. Quando nós falávamos. Quando vós falavais. Quando vosotros falavais. E quando vocês, aqui eu vou empregar o vocês para vocês lembrarem que ele tá aqui, né? Quando vocês falavam. Quando ustedes hablaban. Muito bem. Eu acho tão bonitinho, blá, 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 blá. Esse da primeira conjugação, como eu dei o exemplo do verbo amar, que para nós é o vá e para eles é o bá. Agora vamos para a segunda e terceira conjugação, que vocês já sabem que segunda e terceira conjugação é o quê? Verbo no infinitivo terminado em E, segunda conjugação. Verbo no infinitivo terminado em IR, terceira conjugação. Olha como existe também aqui uma facilidade. Mais uma vez, as terminações são iguais. Então, estudou essas terminações, pode empregar nos verbos de segunda e terceira conjugação, professora. A professora está com problema nesse 2, nesse 3, nesse 1. Mas é isso, tá certo? Eu tenia, tu tenias, ele tenia, nós outros teníamos, vós outros tenias, eles teniam. E agora, para... É até mais fácil, né, Su, do que o AR. Fica, o nosso tinha, né? Uhum. Eu partia, como é que eu digo em partir em espanhol? Eu partia, olha o R vibrante, partia, partias, ele, partia, nós outros, partíamos, eles, partias, e eles partiam. Ah, pulemos. Nós outros partias, eles partiam. Olha o exemplo. Muito bem. Vamos para exemplo. En aquellos años estávamos muy felices. Olha só esse marcador. Ele não vai dizer que ano exato. Exatamente. Né? Às vezes, ali através da conversa, do que os dois estão ali trocando, a troca que as pessoas estão fazendo, vai se saber que tipo de ano, mais ou menos no tempo. Mas quando está solto assim, a gente sabe que é um ano passado, mas não sabe exatamente quando. Exatamente, perfeito, prof. E outra observação muito importante, nos textos vocês não vão ficar vendo só um pretérito não, tá? Eles vão conversar. E o pretérito imperfeito, vocês vão ver que é um que vai estar muito conversando com os outros pretéritos, sobretudo quando o texto é um texto narrativo, ou seja, quando está contando um fato, uma história e tudo mais. Vamos para alguns exemplos. Salíamos a la escuela por la mañana.
Quando eu era chica, mis padres me contaban muchos cuentos. Com mis amigos jugábamos a la pelota en la calle. Antes passávamos horas cocinando, agora há alimentos precocinados e congelados. Tá vendo? Parece que tá tudo dentro de uma narrativa, não é mesmo? Isso. E o uso? Agora a gente foi para esse daqui. E agora, a gente tá só assim, um pouquinho, né? Já ficamos ali escondidinha de vocês um pouquinho. Eu sei, gente. Vamos aí respirar um pouquinho. Respira. É muita coisa hoje, né? É muito pretérito na nossa vida. Mas, galera, não se preocupa. Lembra, é importante que vocês escrevam os conceitos, anotem os conceitos, façam aí um resuminho sempre no caderno de vocês, para que isso facilite e auxilie muito mais nos seus estudos, principalmente na hora que vocês forem fazer as atividades também. Exatamente, vá fazendo seus apontamentos no caderno e lembrando que a gente ainda vai ter uma revisão. Aí a gente vai fazer esse bate e volta, né? Sim. Simples, composto e lembrar quantos são e lembrar a função de cada um. Agora vamos pro último, então, Su? Vamos finalizar? Pro plusquamperfeito. Ó, plusquamperfeito. Esse daqui, ele, digamos que ele é para uma linguagem mais rebuscada, tá? Quando você vai fazer um texto contando... falando sobre o passado que requer uma necessidade específica que a gente vai saber qual agora. O pretérito plusquamperfeito se utiliza como mais que perfeito da gramática da língua portuguesa. Esse tempo expressa um acontecimento no passado anterior a outro passado, que é, professora, em geral... Passado do passado. Passado do passado. Combina-se com outro tempo passado na oração. Vamos para a frase, porque na frase vai ficar mais claro. Cheguei a sua casa, já tem ali ó, o simples, não é? Eu cheguei. E tu já havia salido. Ou seja, quando eu cheguei, que era passado, já saíra em nosso português. Então, lembrem-se, é um tempo que tem relação com o passado, mas ele é um passado anterior ao outro. Essa ação, que é do passado, é anterior a essa ação, que também é do passado, entende? Então é um Quando passado... Quando eu cheguei na sua casa, você já tinha saído. Exatamente. Então você... eu cheguei tarde, né? Então é um passado do passado. Exatamente. Então vamos para a forma? Formado pelo verbo haver, de novo, porque a gente já sabe que é o nosso queridinho auxiliar... No pretérito perfeito do indicativo. Só que ele está conjugado no pretérito perfeito do indicativo. Diferente do outro que está no presente. No presente? Uhum, no presente, sim. Né? Do pretérito composto, ele vai estar no pretérito perfeito do indicativo. Muito bem. Ele não vai estar no presente do indicativo. É isso. Boa chamada de atenção, porque tem pra que observar. Confundir. Exatamente. Lembra que lá no composto ele é... E, a, as, a, amos. Ó, vou colocar aqui rapidão, ó. E, as... E vocês olham aí no materialzinho de vocês, tá certo? Então, e aqui não, no plusquamperfeito, que é o passado anterior ao passado, ele vai se formar com o AB no pretérito imperfeito mais o particípio. Aí o particípio vocês já lembram que é os terminados em ado ou ido. Ó, aqui na tabelinha, no caderno de vocês, tem aí vários exemplos de verbo no particípio. Vamos fazer esse aqui rapidão do salido? Vamos, do salido. Vamos. Salido. Yo había salido. Tu habías salido. Él había salido. Nosotros habíamos salido. Vosotros habíais salido. Ellos habían salido. Então, muito bem, presta atenção. O que você vai... isso aí que a sua acabou Diga de aí. Marcar. Vamos lembrar. Como é que eu vou conjugar o verbo haber? Eu vou tirar a raiz do verbo, que é o hab, e vou acrescentar as terminações. Ia, ias, ia, íamos, ias, ia. Quando eu coloco essas terminações no pretérito imperfeito, eu tenho ele conjugado e vou, junto com o meu verbo no particípio, transformar o meu pretérito em pretérito plusquamperfeito. Isso... Se tratando de verbos regulares. Muito bem. E seus usos? Quando é que eu vou usar?
para fazer referência a uma ação passada terminada antes de outra. Já vimos isso. Vamos para a frase? Quando cheguei a casa, já te havia salido. Uhum. Para explicar os resultados ou consequências de uma ação ou situação passada. Por que chegaste tarde? Porque havia olvidado la dirección. Então, porque tinha esquecido a direção. O endereço. O endereço, né? A direção e o endereço, a mesma coisa. La mesma vaina. Com já, para dizer ou perguntar, peraí, com já, para dizer ou perguntar se uma ação foi realizada antes de um momento passado. Quando eu cheguei a la escuela, já havia empezado la clase. Então, eu cheguei no passado e o que tinha acontecido a ação? Já tinha começado a aula. Com todavia não, no, que quer dizer todavia não, né? Ainda não, para indicar que uma ação não foi realizada antes de um momento passado. Exemplo, quando salimos de casa, nacionais, todavia no havia começado a chover. Ou seja, quando eu saí de casa, ainda não tinha começado a chover. Tá vendo que parece um bicho de sete cabeças, mas quando a gente vai para a frase e entende o sentido, a semântica do verbo, a gente fica mais fácil de compreender o seu uso. É sempre interessante você prestar bastante atenção se essa frase ela tem dois verbos no passado, o primeiro verbo falando de uma ação e depois um verbo no passado composto, você já vai saber que esse composto é o pluscomperfeito. Só que nós estávamos falando dos regulares. E nós temos os irregulares. A gente colocou um exemplo aqui. E tem depois mais um espaçozinho aí no material de vocês para vocês buscarem. Porque, professora, como é que eu vou saber se é regular ou irregular? Com a leitura, com os estudos, como vocês estão fazendo aqui. Tá bom? E tem uma listinha que vocês conseguem encontrar também na internet que indica quais são os verbos irregulares do particípio. Exatamente. Porque nem todos os verbos irregulares são irregulares em todo momento. No caso, estamos falando dos verbos irregulares que estão no particípio. Vamos. Seguindo. São considerados verbos irregulares no pretérito pluscomperfeito aqueles verbos cujo particípio é irregular, terminados em ocho ou to. Vamos lá. Yo... Em vez de eu havia aberto, né? Aberto. Então ele vai de diptongar, tá certo? E a gente sabe que é ado e ido participio, o que não vai acontecer aqui, tá vendo? Por isso que ele é chamado irregular. Porque por quê? Vai ser to. Porque ele vai mudar. Ele vai, não vai, vai seguir a regra. Esse verbo no participio, o verbo abrir, ele é totalmente irregular, porque ele vai mudar tanto na sua raiz quanto na sua terminação. Exatamente. Perfeito. Vamos lá. Yo había abierto, tú habías abierto, él había abierto, nosotros habíamos abierto, vosotros habíais abierto, ellos habían abierto. E aqui está uma dica, dos lugares onde você pode pegar informação sobre os verbos irregulares no particípio. Então, o infinitivo de cubrir, cubierto, no particípio. Desci, dicho, no particípio. Ou seja, yo había dicho, é o nosso eu tinha dito. Escribi, escrito, hacer, hecho, morir, muerto, poner, puesto, romper, roto, ver, visto, volver, vuelto. Já está, carinhos? E é isso, mis amores. Eu espero que vocês tenham aí conseguido acompanhar toda essa questão dos verbos no pretérito. A gente sabe, a gente super entende. Calma, Tê. Que são muitas coisas. Por isso que é sempre importante lembrá-los que... Prof, eu ainda estou em dúvida. Prof, a senhora pode dar uma outra pincelada no material? Tira a nossa dúvida. A gente está aqui à disposição de vocês sempre. Não esqueçam disso, jamás. Sim. Certo? Então, pretérito perfeito simples, pretérito perfeito composto, pretérito imperfeito e pretérito pluscomperfeito. Então, são os quatro. Vimos os quatro verbos do pretérito hoje, certo?
é importante que vocês façam seus apontamentos. E agora, sem mais delongas, nós vamos viajar um pouquinho para o nosso Uruguai. Então, roda a vinheta. Estamos de volta, já pousamos no Uruguai. Terras uruguaias, quais são as expressões que as profs trouxeram hoje do Uruguai para vocês? Vamos lá? Vamos dar uma olhadinha? Então, simbora. Trouxemos aí macanudo. Conhece essa palavra, Suzana? Para nada. O que, que quer dizer macanudo? Quer dizer que a pessoa é legal. Uma pessoa macanuda é uma pessoa legal. Falar que alguém é remacanudo é uma pessoa muito, mas muito legal ainda. Porque esse superlativo ré que vem na frente, ele é muito conhecido no uruguaio. No uruguaio é ótimo. No Uruguai, porque eles colocam para intensificar mais ainda as coisas. Então, tudo que ele vai colocar, se ele coloca um ré na frente, ainda vai ser mais ainda. Então, macanudo é uma pessoa legal. Remacanudo é a pessoa hiper, ultra, mega, sensacional. O que mais que temos? Pila. O que é isso de pila? Ao pé da letra é pilha. Uhum. No dialeto local, na maioria dos casos, é muito. Talvez até mais usado que o mucho. Então, é quando eu vou utilizar essa palavra quando eu quero falar muito, bastante. Né? Então, se es pila es bastante, é isso? Cabe até num te quiero e fica fofo. Por exemplo, te quiero pila. Ah, te quiero pila, Thalita. Te amo muito, Tainá. Muito. Ah, gente, vocês sabiam que te quiero é te amo em espanhol? Lembra daqueles bonequinhos que tem lá da Bolívia, que você aperta nele e ele fala assim, te quiero, te quiero. Esse te quiero é te amo, te amo. Vamos lá no próximo. O macana tem o macanudo. Tem o macana. Enquanto o macanudo quer dizer legal, o macana já é um dito como certo pesar, já não é tão legal. Quando algo não foi tão bom, não saiu como esperado. Que macana, ai, que cagada. Eita, falava chique. Que merda. Que merda. A próxima. Se fue la moto. Quando o sujeito passa de raia, do limite, quando ele vai ali... Foi sem noção, né? É, sem noção. Aquela pessoa sem noção, se foi la moto. Que pegou o limite e jogou fora, Exatamente. Tem um monte dessas pessoas por aí, hein? Dar color a tal coxa. Quando? Se conta algo, exagera. Tá fazendo parecer melhor do que é realmente. Quando é aquela pessoa exagerada, né? Que quer contar tudo mais bonito, a ação melhor. Isso aí. Listo el podio pela lagadina. Para sinalizar o fim de uma tarefa. Por exemplo, é comum abreviarem e usarem só a primeira parte. Listo como el polvo. Listo el polvo. É tipo o nosso missão dada, missão cumprida? Sim. Então, e lá, por exemplo, no Ceará se fala assim, quando termina, aí se fala assim... Oh, nossa, esqueci. Vai, segue que já eu lembro do cearense. Então, vamos lá no cearense também. Não seas malo é um toque que diz seja razoável. E também um tom meio de cumplicidade. Sabe que o amigo solta um comentário ácido e a gente ri e diz, ah, não seas malo. É muito parecido com o nosso, né? Volta aqui pra gente. Então, la classe lista em polho. Finalizado. E cearês, morreu Maria Preá. Olha aí, esse eu não morreu conhecia, Maria Preá. Gente. Cearês e espanhol, lista em polho. Essa foi nossa classe, nossa aula de hoje. Foi um prazer estar aqui com vocês, como sempre é. Beijos. Morreu Maria Coelho. Eu beijos, amei, minha gente. Amor. Tchau, morreu Maria Coelho. Morreu Maria Preá. Ah, Maria Preá. Tchau, gente. De coração, amiga. Tchau. Hasta la próxima.